Galera, esse bot aqui, esse carinha aqui, ó, Jadanf Cabra. Cara, esse aqui é um bot aqui no mundo Descubra, que eu matei ele duas vezes já. Já pedi pra galera vir reportar, pá, ninguém vem, a galera só quer saber de se fuder pra lá pro jogo. Uns até falam merda, dizendo, ah, vai, joga só, não sei o quê. Outros dizem que ah, não adianta reportar, ou então dizem até que eu que vou ser, como é o nome, banido porque tá pedindo pra galera vir reportar um bot. E é isso. Só que esse bot, velho, ele fez uma programação estranha, ele consegue deslogar em batalha mesmo sem passar os 15 minutos, sabe? Por enquanto tá tudo normal. Vou tentar arrastar ele pra uma box. Tem uma hora que ele para de atacar. Tem uma hora que ele para de atacar os bichos. E simplesmente desloga. Deixa eu ver se ele tá pra me dar target aqui. Parou. Não, tá dando target ainda. Então, ele para de dar target e simplesmente desloga no meio da luta. Eu não sei como é. É como se o. Não sei a explicação pra isso, cara. É como se o bot mexesse o boneco, mas o cliente não identificasse que ele tá se mexendo. Entendeu? Tibia não identifica que ele tá se mexendo e simplesmente desloga o chá. Ó, ainda tá dando target aqui. Se eu consigo arrastar ele pra fora da cave. Eu gosto de arrastar assim, eu acho mais rápido. Você pega um. Porque só tá vindo um. Quando eu tô aqui é 200 mobs. Quando eu saio, mas prefiro fazer assim, fazer ele seguir o mob do que. Ó, parou. Perdeu a target. Eu acho que ele não vai atacar o Esmeralda. Porra, caralho, cadê os mobs que tem aqui? Tem hora que aparece tanto mob que chega, fica um saco de jogar. Então, aí. Eu não sei, cara. Ele fez uma programação aí que tira ele sai da battle e para de bater nos bonecos. Eu não sei se é o cara volta pro PC. E consegue. Eu acho que provavelmente ele volta pra cima. O problema é quando ele desloga no meio da box, sem ter passado os 15 minutos daquele tempozinho que a gente fica sem conseguir. Um swamp chato da porra. Se a gente consegue matar ele hoje, provavelmente não. Vai, você mata tudo aqui, vem, salamandras. O que eu acho aqui? Ó. Aqui tem gente que gosta de matar, sai empurrando, sai empurrando. Eu prefiro fazer ele pegar uma target aqui, mas ruim que às vezes ele dá o hit kill, é foda. Aqui não tem como, tem que empurrar. Você empurra pra saída, né?
E lá em cima. A gente mata ele com os búfalos. Búfalo e escorpião. Já matei esse cara duas vezes nessa brincadeirinha. Já matei outros bots. Deixa eu tirar aqui, ó. Ele atacou, que estranho. Espero que o bot dele tenha perdido a programação. Foi assim, ó. Eu tava assim, aí a bicha me atacou, eu fiquei invisível. Aí o Esmeralda começou a atacar ele, duas, né? Começou a atacar ele e ele simplesmente deslogou, como se não tivesse levando ataque de ninguém. Cara, já matei esse cara três ou foram duas vezes nessa brincadeirinha aqui. Ele nunca dropou essa. Eu acho que é uma Fire Sword que ele tá usando, ou um Axe Sword, eu não sei. Ou Axe Sword não, Fire Axe. Eu acho que ele tá programado pra deslogar quando perde a Battle. Por que é que não tem nenhum bicho aqui que eu possa pegar pra. Bora, mano. Dá uma olhada aí, caralho. Deixa eu ver se eu pego um bicho aqui antes que ele desloque. Provavelmente vai perder já. Vem, cobrinha, vem. Não tem target em cobra, não. Vem, cobra, logo. Vai. Aí, porra. Tá de boa. Passo. Vem, cobrinha. Que eu tenho de anel. Tá grande. Caraca, a cobra tá me focando, desgraçada. Ó, tá vendo? A cobra saiu, ó. É como se ele não tivesse aqui mais o carinha. Tá entendendo? Veja isso, ó. A cobra perdeu o target nele. Tão vendo, galera? Poxa, que estranho, mano. O que foi isso? Alguém. Cara, ainda bem que eu salvei. Espero que tenha gravado certinho. Vocês entenderam o que aconteceu aqui? Alguém me explica, por favor? Pô, cara, a cobra simplesmente não atacou ele. Ó, tá vendo? Deslogou em Battle. Não passou 15 minutos da última vez ali, de lado que eu puxei. Cara, esse bot é muito estranho. Eu simplesmente não sei como isso é possível. Espero que as pessoas ajudem a denunciar. É isso aí, galera. Abraço.